Opa, tudo bem? Quinta-feira, 3 horas da tarde, eu estou aqui para fazer o quiz MPP com vocês. E o quiz de hoje é como aprender a negar o todo. Vamos aprender a negar o todo? Se você já sabe, vem comigo até o final para ver a questão. Se você não sabe, vem comigo até o final que você vai aprender isso hoje. Mas antes da gente começar, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações, aperta o sininho, porque todo dia tem vídeo novo e você vai vir aqui nos assistir. E vamos lá ao que interessa. Aí estão minhas redes sociais, tá bom? E a questão. Aí tá a questão. Deixa eu pegar a caneta aqui. Vamos lá. Considere que todos os membros de uma família sejam flamenguistas. A negação da sentença "todos são flamenguistas", é? Ele quer a negação de "todos são flamenguistas". Aí você, meu Deus, galera. Se você já sabe, já conhece o método MPP de negar o todo, você já matou a questão. Agora, se você não sabe, vai aprender agora, ó. Vem comigo. Negação do todo. Como é que faz para negar o todo? Vamos aprender a negar o todo. Em um segundo você vai negar. E nunca mais vai errar. Vamos lá? Peia, mas não. Tá? Que é o P do PEA? Deixa eu te explicar. P é pelo menos 1. O E é existe 1. E o A é algum. E o mais não é para você negar a segunda parte. Mas não é para você lembrar de negar a segunda parte. Então, como é que eu faço para negar o todo? Eu troco por pelo menos um, existe um ou um. E aí essa negação fica como? Ó, a negação de sentença. Todos são flamenguistas. Como é que pode ficar? Pelo menos um não é flamenguista, porque você tem que negar isso aqui, tá? Existe um que não é flamenguista ou algum não é flamenguista. Eu tenho que buscar isso na resposta. Letra A diz o quê? Ninguém é flamenguista, tá fora. Letra B, alguns são flamenguistas. Não, tem que ser alguns não são, né? Letra C, alguém não é flamenguista. Tá certo, marco V da vitória. Renato, eu fiquei na dúvida porque ao invés de algum, ele botou alguém. Galera, algum e alguém é a mesma coisa. Então, tanto faz, tá? Nesse caso aí, marco V da vitória na letra C. Letra D tá errado, todos não são flamenguistas. Gabarito, letra C. Viu? É rápido, simples e você aprendeu a negar o todo. Então, como aprendeu o todo, você aprendeu, você chegou até aqui. Agora, primeiro passo para começar a transformar a sua vida. Está escrito no nosso canal, como eu já falei. Segundo passo para você transformar a sua vida, seja com a matemática ou com o raciocínio lógico. Assistir na matemática, playlist Matemática Básica para Passar, e assistir a playlist Raciocínio Lógico para Concursos, aqui no canal mesmo. Terceiro passo aí é para ir para o próximo nível. Vir estudar com a gente no nosso site. Clica aí, veja os nossos módulos completos de matemática e de raciocínio lógico. Esses são os cursos que vão transformar a história da sua vida. Entra aí, clica, veja os casos de sucesso de pessoas como você que tem dificuldade absurda em matemática e raciocínio lógico e após o método conseguiram transformar suas vidas. Então, estou te aguardando nas nossas aulas e aqui no canal também, que todo dia tem vídeo novo. Valeu, galera. Muito obrigado. Hoje nós temos mais 3 aulões ainda. Um para PEI, professor do Rio de Janeiro. Outro para o TRF3 e outro para PM Ceará. Então, não percam. Valeu, gente. Um beijo. Semana que vem eu estou de volta com mais um Quiz MPP. Até lá.